Eles estão vigiando Stoddard? Ele provavelmente vai se sentir lisonjeado. Essa merda não faz bem pra ninguém. Essa é a marca do Tyson. É a cocaína dele. O Tyson é organizado demais. Você não faz ideia. O cara responsável por encher as ruas de Miami com tiro quente, esse lixo de cocaína líquida, nosso amigo Tyson Latford. É popular porque o barato é mais tranquilo, sem o rebote. Ou pelo menos é o que dizem. Eu consigo colocá-lo diante do júri graças a esta prova, pressupondo que ele fique vivo o tempo suficiente. Anteriormente, em Hardline... Vocês dois se conhecem? Vocês serão parceiros. Então, qual é a história com o Tyson Lashford? A coca dele é pros ricos e ignorantes. Ultimamente, todo mundo parece estar brigando entre si. Se tem um lado errado, é onde eu estou... Ai! Não vou te deixar pra trás. Vamos pra cima, agora! Detetive, conhece esse homem? Ele só prepara as planilhas. Ah, merda. Sim. Certo. Mais dois corpos pescados em Manatee Bay. Devíamos começar a usar como boias. Mendoza, um minuto do seu tempo, por favor. Atenção, cuidado todo mundo. Detetive jovem com pressa. Cai. O detetive Dow voltou à ativa. Contra as ordens do médico dela, mas não minhas. Você está bem? Tô fora do time de softball, mas sim, tô bem. Mendoza, aquela coca que você e Stoddard te arranjaram veio da Colômbia, direto sobre a água. Não vemos isso faz um tempo. Tudo vem pelos mexicanos ultimamente. O que o Tyson Latford teve a dizer sobre isso? Senhor Latford, é o que parece. Tem uma representação legal soberba. Aqui. Esse é Leo Ray, também conhecido como Stingray, vendedor do cartel. Ontem ele ligou para o meu escritório. Disse que tinha informação sobre a guerra das drogas que está infestando Miami. Bom, precisamos trazer o Leo. E em segredo. Nós três somos os únicos que sabem sobre isso. Dentro dessa casa pode não ser mais seguro que na rua. Foi bem claro? Sim, senhor. Bom, caiam fora daqui. Você acha que o Dawes está certo? Temos algumas maçãs podres? Se o Dawes está preocupado, nós também deveríamos estar. Ai. Ei, você está bem? Estou legal. Acho. Policiais corruptos? Eu não entendo. Você não entende? Sério. Bem, tem as horas horríveis, o salário de fome. Certo, mas além disso, quem poderia reclamar? Ali está o nosso carro. Ok. Fica perto do carro, me dá cobertura. Fica perto do carro. Parceiros, Léo? Nada esperto. Quem é ele? Encontrei ele a caminho do zoológico. Ele queria ver algo em perigo de extinção. Você acredita nessa merda? Eu pedi pra falar com Dawes. E Dawes nos mandou. Na próxima vez que meu telefone tocar, é melhor ser o Dawes. Me dizendo onde e quando vamos ter essa discussão que ele disse que teríamos. Eu não vou com guardas corruptos. Preciso de proteção de verdade. Estou perdendo o jogo. Vamos. Pode deixar isso comigo. Ah, nada disso. Ei, ouvi dizer que você prendeu o Tyson Latford. Como que rolou entre vocês? Que tipo de pessoa faz isso?
Guarde o papo pro Dawes. Stinger, o que manda? Vá contar ao seu chefe que eu tinha tudo de bandeja. E você fodeu tudo. Tem certeza disso? Ou eu vou atirar nesse cara? Porra, Léo! Kai! Quem são esses caras? Gente que sabe que o Léo tá vindo à porta! Você não vai sair dessa, Léo! Vamos pra cima! E fique com elas pra cima! Deixa isso comigo, Nick! Me deixa eu falar com o Remy! Se for isso, você recebe o que merece! Eu vou ter que tirar nada estando morto! Polícia, fique parado aí onde você está.
Por aqui! Eu cuido disso! Quem é esse cara? Ele está ali! Vai, anda! Valores diários de vendas. Vamos, Mendoza! Para de correr, caralho! Nick, tem mais deles logo em frente. É, tô vendo, parceiro. Certo. O Léo não veio pela piscina, então tem que estar por perto. Fica aí, quieto! Ele é mais rápido do que parece. Este hotel deve ter uma sala de segurança. Vou procurar com ele nas câmeras. Ok, me mantém informado. Fecha e se abaixa! Saiu da minha frente! Atenção, tá vindo pela piscina, vai! Do Elmore Plaza, temos uma emergência. Aqueles que estiverem em seus quartos, por favor, tranquem as portas e mantenham-se afastados.
cheio de civis por aí. Fala isso pros cuzões atirando por todo lugar. Agente ferido, policial em perigo. Urgente, urgente, agente ferido. Que merda! Pega esse cara! Ele foi duro! Melhor se afastar. Esse cara é maluco. Aê, ali! Vamos pegar ele! Você tá vendo ele? Vamos nessa! Mata o maluco! Parem ele! Aguarde! Porra! Ok, achei a sala de segurança. Continua indo por esse corredor que você vai chegar no saguão. Léo está lá. Ok, tô na cola. Achei ele, Nick. Ele está acima do saguão, no andar de cima. Ele está se movendo? Ele está em um dos escritórios. Ai, merda. Nick, mais caras indo pro saguão. Vai pro andar de cima e não deixe que te vejam. É, vou tomar cuidado.
Espalhe-se e encontre o Léo. Não se mexa! Vamos pra longe! Isso era pra ser rápido! Tiro Quente está alcançando o mercado de luxo, mas esses caras não são profissionais. Stoddard tem a ver com isso. Kai, onde é que você tá? Tô subindo pro esse escritório, Kai. Você gosta de falar, hein? Kai. Nem mais uma palavra, Kai. Sobre meu distintivo, sobre dons ou qualquer coisa. Nossa, entendeu, meu... porra? Kai, mas que porra? Metade da máfia de Miami atirando na gente, você aí em cima do Léo? O que você tem na cabeça? Vamos ter um problema? Esse hotel tá cheio de traficantes de drogas. Nós já estamos com um problema. O Léo precisa de proteção. Então podemos ir. Ele não vai conseguir andar, né? Então você pega ele, cacete. Oh, foi você que fez isso com ele, não eu. Vocês ficam aqui. Vocês, pra cima. Merda. Vem, vamos nessa. Tô indo. Pra onde você quiser. Então isso que o Dawes chama de proteção? Léo, quem são esses caras? Interroga ele depois, Mendoza. Estamos indo. Ei, detetive. Você pega. Porta da frente. Bob,
pelo ar. Mantenham ele vivo e longe do resto da polícia. Vamos, vamos. Verifique ali. Ei, você olhou ali? Eles estão vindo. Eliminem esse cara e vamos nessa. Certifique-se que não tem ninguém aqui. Porra, mas que desastre. Continue procurando. Está morto há uns 10 minutos. Olhem onde eles estarão aqui. Continuem procurando. Procurem por tudo. Espalhe-se! Se alguém estiver aqui, encontrem. Verifique ali. Ei, você olhou ali? Verifique ali. Certifique-se de que não tem ninguém aqui. Olhem ao redor. Olhem por tudo. Ei, você olhou ali? Espalhe. Verifique ali. Verifique ali. Certifique-se de que não tem ninguém aqui. Mãos pra cima. Não se mexa. Apanhei aquele suspeito, PC. Continue. Estamos indo aí pegá-lo, 13. Você está preso. É, só tô conferindo o hotel. Acabe com ele! Colocar ele na
consegue dirigir essa coisa? O Léo entrou, vai, vai! E você disse que a minha última operação foi uma merda desastrosa. Só dirige. Pegamos o Léo, onde você quer ele? As coisas ficaram complicadas, senhor. Vamos atravessar pela ponte, estamos num caminhão. Você vai nos ver. Certo, vamos lá. Ele tá puto. Tô puto. Então, onde é que nós vamos? Ele vai nos encontrar no outro lado da ponte. Agora é firme! Aí tá o Dawson. O helicóptero? Léo é mais distante do que você pensa. Segue o helicóptero. Me liga! Detetives, bom, eu aprendi duas coisas hoje. Vocês são excelentes no improviso e péssimos em manter as coisas quietas. Senhor, os putos sabiam onde o Léo estaria. Alguém de vocês vai me contar o que aconteceu com ele? Foi uma viagem difícil, capitão. O Léo não usou o cinto. Isso é sério? Levantem ele. Senhor, o Léo estava decepcionado por não encontrar você pessoalmente. E me parece que ele vai precisar de proteção policial. Essa também seria a minha sugestão. E você, detetive? Hã? Tem certeza de que Léo foi ferido no caminho até aqui? E se perguntarem pra você, é isso que vai dizer? Sim, senhor. Eu vou. Bom. Levarei Léo pra algum lugar mais discreto. Vocês dois estão dispersados. Ah, que merda foi essa? Cobertura. Se acostume com isso. Ele só tá garantindo que todos entendemos a situação. E que situação é essa, exatamente? A situação em que descobrimos quem ferrou a gente hoje.